Oi! Oi! O cemitério daqui é onde? O cemitério? Hã? Onde? Oh, ainda faz mais, tá vendo? Ah, embaixo, que eu passo a lua, nesse outro lado de Caçarina. Tá bom, tá certo. Obrigado, viu? Nada, meu coração. Por causa que a gente comprou um sonho, vamos lá na casa da mulher buscar. Ah, tá bem. Tá certo. O cemitério aqui é onde? O cemitério daqui é onde? Cemitério? Sim. Só você ir reto aí, enrola aí e vai reto. Pronto, eu aí direto aí, ó. Taruguinha logo ali na frente, aí você não desce não, vai reto. É, galera, estamos aqui em Arara, que eu comprei um som a uma mulher aqui. Aí nós vamos entrar numa rua ali que ela mandou nós entrar ali já. Tá certo! Mas, rapaz, foi, velho? Foi esse carro aí que ele ia trocar, ó. É, esse carro aí, ó. Pegou não. Compra logo um bocado de frango pra mim. R$21,00? A gente mora em Lagoa Nova. Era sexta-feira pra ele vir pegar, ele veio hoje. Uai, Facebook, eu Instagram, assisto. Tudinho. Tu assiste, né? Eu acho que eu conheço esse menino. Ih, não é meu filho? E esse outro também não é meu filho? Peraí. É meu filho, tudinho. Galega, bem bonito, cabelão. Maciele. Mulher, Maciele. Arenga, tanto os dois assim, mas só é no vídeo, só no vídeo. Mulher, assiste o Arenga muito, agora só no vídeo. Tá aí, ela tem mesmo. É. É a minha baixinha moreninha. É, isso mesmo, é isso mesmo, é. Menina, como tá pequeno. Tá vendo? A mulher conhece nós ali, ela segue nós, daí. A dali segue nós. É? É. Eu combati, eu não sei querer. É porque. Não quero ter vindo. Já. Oi, menina, tudo bem? Tudo bom.